Olá pessoal, bem-vindos ao meu canal. Estamos aqui de volta com mais um elemento da tabela periódica e o tema do vídeo de hoje é o elemento químico de número atômico 36, o criptônio. Ele está localizado no quarto período da tabela periódica e no grupo dos gases nobres. O criptônio foi descoberto no ano de 1898 pelo químico escocês Sir William Ramsay e por seu assistente Morris Travers. Eles analisaram as linhas de emissão de cada uma das frações do ar liquefeito. E as compararam com as linhas de emissão nos espectros já descritos para os elementos até então conhecidos. E eles perceberam que após a evaporação do nitrogênio, do oxigênio e do argônio do ar liquefeito ainda restava uma fração cujas linhas de emissão eram novas. E essa fração eles concluíram que era um novo elemento. Esse novo elemento foi chamado de criptônio e esse nome vem do grego para escondido. Avanços nas técnicas de liquefação do ar, tanto por Linden na Alemanha quanto por Hampson no Reino Unido, logo permitiram isolar maiores quantidades de criptônio e assim foi possível determinar algumas de suas propriedades, como a sua densidade e o seu ponto de ebulição. Pelos seus trabalhos em relação aos gases nobres, o William Ramsay recebeu o Prêmio Nobel da Química no ano de 1904 e eu recomendo que você leia a palestra que ele deu em Estocolmo naquele mesmo ano. Uma palestra na qual ele relata a sua trajetória científica e também o que o inspirou a estudar os componentes do ar, entre outros o clássico experimento de Cavendish sobre os componentes do ar e a observação de Lord Rayleigh que a densidade do nitrogênio atmosférico era mais alta do que a densidade do nitrogênio obtido quimicamente. Então, vou deixar o link na descrição para quem tiver interesse em ler essa palestra, é muito interessante. O criptônio é um gás incolor, inodoro e insípido que, em condições normais de temperatura e pressão, tem uma densidade de 3,75 gramas por litro. O seu ponto de fusão é de 115 Kelvin ou menos 158 graus Celsius e o seu ponto de ebulição é de 120 Kelvin ou menos 153 graus Celsius. A configuração eletrônica do criptônio, obviamente, é uma configuração eletrônica de gás nobre. E por isso, um átomo de criptônio já é estável por si só e não precisa se combinar com nenhum outro átomo para ser estável. Por isso, o criptônio é um gás monoatômico, mas isso não significa que não haja interações entre os átomos de criptônio. Eles interagem entre si através de forças de Van der Waals fracas, e é isso que permite o criptônio ser liquefeito e solidificado. Uh, no estado sólido, o criptônio então adota uma estrutura cristalina do tipo FCC. Assim como os outros gases nobres, com exceção do hélio. A velocidade do som no criptônio é muito mais baixa do que a velocidade do som no ar e por isso o criptônio afeta a nossa voz. Vamos ver como é que a minha fica. Bom, como vocês podem ver, a minha voz ficou muito mais grave e isso é um efeito, então, diretamente da velocidade do som no criptônio que está agora nas minhas cordas vocais. <laughs> Bom, depois dessa brincadeirinha, vamos seguir com o vídeo. Quimicamente, o criptônio é considerado o segundo gás nobre mais reativo depois do xenônio, apesar de ele ser um dos elementos mais inertes que nós conhecemos. Uma das primeiras coisas que se menciona é, normalmente em relação à química dos gases nobres é a formação de clatratos, mas os clatratos não são realmente compostos dos gases nobres, e sim eles são estruturas moleculares que contêm cavidades nas quais você pode prender, por exemplo, o criptônio ou algum outro gás nobre, mas os clatratos não contêm realmente ligações com o gás nobre que está preso naquelas cavidades. Agora, o mais importante e conhecido dos verdadeiros compostos do criptônio é o difloreto de criptônio, KRF2, que é um sólido incolor e volátil. A melhor maneira de sintetizá-lo é submetendo uma mistura de flúor e de criptônio nas proporções corretas à radiação UV, normalmente em temperaturas muito baixas menos 196 graus que é o ponto de ebulição do nitrogênio. O difluoreto de criptônio tem uma estrutura molecular linear e ele é termodinamicamente instável. Para que não ocorra a decomposição do composto, você tem que armazená-lo também em temperaturas muito baixas, como menos 78 graus Celsius, que é o ponto de ebulição do dióxido de carbono. O difloreto de criptônio é um fortíssimo agente de fluorinação. Ele é capaz, por exemplo, de reagir com o fluoreto 1 de prata, é, dando o fluoreto 3 de prata, estado de oxidação mais 3 da prata, e o criptônio elementar. E o difluoreto de criptônio também reage com ácidos de Lewis muito fortes, como por exemplo o pentafluoreto de antimônio, o que resulta em espécies catiônicas do criptônio que são ainda mais fortemente oxidantes do que o difluoreto de criptônio. E exemplos aqui são o KRF, SBF6- e o KR2-F3+, SB-F6-. O KR2-F3+, só por curiosidade, é um cátion que tem mais ou menos a forma de um V. Partindo do difloreto de criptônio, também é possível adicionar outros ligantes que não sejam o flúor, mas que também normalmente retiram a densidade eletrônica do átomo de criptônio. Sendo assim, já foram sintetizados compostos como o bis oxotelurato de criptônio, que contém uma ligação entre o criptônio e o oxigênio, e também esse composto que eu vou colocar aqui, que contém uma ligação entre o criptônio e o nitrogênio. Também já foram previstos é, outros compostos do criptônio que ainda não foram sintetizados na prática, mas, por exemplo, há cerca de 300 GPa existe uma previsão de que seria possível sintetizar o óxido de criptônio, KRO, mas, como eu disse, isso ainda não foi colocado em prática. Isótopos. O criptônio que ocorre naturalmente é composto por seis isótopos. São eles o criptônio 78, 80, 82, 83, 84 e 86, dos quais o mais abundante é o criptônio 84, com 57% do criptônio. São todos estáveis, com exceção do criptônio 78. Mas o criptônio 78 é tão, ele tem uma meia vida tão longa, mas tão longa, de 9 vezes 10 na 21 anos. Que na prática ele também pode ser considerado estável. Outro isótopo bastante conhecido do criptônio é o criptônio-85, porque ele é um dos principais produtos na fissão do urânio e do plutônio. Não um dos principais, mas é bem significativo. O criptônio-85, então, tem uma meia-vida de 11 anos aproximadamente e decai para um rubídio-85. E ainda uma outra curiosidade é que entre 1960 e 1983, o metro foi definido a partir de uma das linhas espectrais do criptônio 86. Atualmente, é claro, o metro, o metro é definido a partir da velocidade da luz, mas no passado o criptônio fez parte dessa definição. Ocorrência: o criptônio é um elemento bastante raro e ele compõe apenas 0,00011% da atmosfera. Ele então é produzido a partir da destilação fracionada do ar líquido. E por fim, as aplicações. O criptônio é utilizado, por exemplo, em lâmpadas fluorescentes e também em lâmpadas de descarga em gás, nas quais ele produz uma luz praticamente branca, que é útil em certos tipos de fotografia. E também o criptônio é utilizado no laser KRF que é um tipo de laser que emite luz a 248 nanômetros e que se baseia na formação e na desintegração da espécie KRF quando os átomos de criptônio e de flúor estão excitados. Então, um laser muito poderoso, esse do criptônio e do flúor. Mas seria mais ou menos isso. Por hoje nós ficamos por aqui. Se você assistiu até aqui é porque você gostou do vídeo. Então, inscreva-se no canal. Muito obrigado, deixe seu like, comente. E até a próxima! Tchau!